Quando eu tenho o delta no, na alta e uma estrela na baixa, não necessariamente só o delta, tá? Sistemas não aterrados, tá? Onde a minha usina está contribuindo, eu não tenho contribuição de falta para faltas à terra. Falta trifásica, eu vou ter contribuição sim, tá? Agora, faltas à terra, eu não vou ter contribuição da minha usina, porque eu não tenho componente de sequência zero, por eu não ter a referência de terra ali, que normalmente sistemas não aterrados não terão, tá? Então, esse é um caso específico. Então, a 67N não vai ser eficaz em sistemas de usinas que eu tiver delta na alta, estrela na baixa. Perfeito? Muito importante vocês se atentarem a esse ponto, tá bom? Só que não é o nosso objetivo. E aí, nesses casos, o que que a concessionária pede? 59N para poder sensibilizar a proteção adequadamente. Perfeito?